Se chiamas marca, não é como, de top. Ainda está vivo, mas então eu estou-me a passar como nunca me passei neste jogo na divisão lá. Estou-me a passar à série. Bom, eu parti já o comando na cabeça. Eu. É que já está a acontecer. E não quero, obrigado. Posso não ser.